söylediklerin yani kasanın şifresi gerçekten benim doğum günüm. Ne yapacaksın sen yanan tahtayı? Dumanı gören biri yardıma gelecektir. Çok mantıklısın. Afiyet olsun. Bir süre konaktan dışarı adımınız da yapmayacaksınız. Hapsedemezsin beni, bırak. Çiftliler tarafından nöbet tutulacak. Koşuşsuz haberim olacak. Bunu Kazım'ın mekanında buldum. Derdimi haykırmak istiyorum ama karşımda bir duvar var sanki. Buz kesmiş bir duvar. Sussam gönlüm razı değil. Konuşsam tesiri yok. En iyisi yazmak. Şimdi benim ne hissettiğimi daha iyi anlarsın bence. İşbirlikçi olmadın kanıtlar sen. Aliu, ok, acabou. Zeynep, Aliu, o que você disse, o código do cofre, é mesmo meu aniversário. Aliu, você não sairá da mansão por um tempo. Zeynep, você não pode me trancar, me deixe em paz. Aliu, haverá guardas por toda a fazenda. Se pelo menos um pássaro voar, você me avisará. Aliu, se você provar que não cooperou com Kaz... Não suporto ficar calado. Se eu falar, minhas palavras não surtem efeito. A melhor coisa a fazer é escrever. Agora acho que você vai entender melhor como me sinto. Olá, pessoal. Aliu disse que o código do cofre é o aniversário de Zeynep, 30 de outubro. Aliu confiou Zeynep a Deus e Aliu foi parar a bomba. Mas Zeynep disse que se o coração de Aliu iria parar, Zeynep queria que seu próprio coração parasse também. Zeynep e Aliu se abraçaram com força. Não esqueça de colocar um emoji de coração no comentário pelo amor de Zeynep e Aliu. Aliu conseguiu destruir a bomba. Aliu e Zeynep ficaram presos no armazém. Zeynep perguntou a Aliu se a senha do cofre era realmente 30 de outubro. Zeynep realmente tentará entender o que Aliu sente. Mas Aliu não dirá o que Zeynep quer ouvir. Aliu aumentou as medidas de segurança na fazenda para proteger Zeynep e sua família. Mas Zeynep está causando problemas para Aliu, como sempre. Aliu algemou Zeynep e tenta mantê-la em casa à força. A menos que Zeynep e Aliu se acalmem e conversem, nenhum dos problemas entre eles será resolvido. Aliu deveria saber que Zeynep é inocente. Zeynep não deveria mais ser injusta com Aliu. Zeynep e Aliu deveriam vivenciar seu amor ao máximo. Aqueles que pensam como eu devem clicar no botão curtir no vídeo. Zeynep escreverá uma carta para Aliu sobre o que ela pensa e sente. Claro, Zeynep não mencionará amor na carta porque está com raiva de Aliu. Zeynep escreverá que não ajudou Kaz e que está muito chateada por ele ter acusado Aliu. Aliu aprenderá sobre a relação entre Tekken e Kaz. Aka encontrará o anel de diamante que Gulliam perdeu em um lugar onde Kaz costumava jogar. Mas Tekken negará tudo mais uma vez. Aliu mais uma vez começará a pensar que foi injusto com Zeynep. Aliu vai querer que Zeynep prove que ela é inocente.